Um furacão entrou pela porta do casal. Durante esses 15 anos eu confiava cegamente. Foi acontecendo, de repente eu me vi traindo a minha esposa. Ele me fez uma proposta, um fim de semana eu fico com você. E no outro final de semana você me deixa livre pra mim fazer o que eu quiser. Nessa hora eu me senti muito humilhada. Eu me senti a pior pessoa, a pior mulher do mundo. Eu falei, Senhor, eu vou me matar. Hoje, The Love School.